Você sabe por que os pilotos de caça prestam continência antes da decolagem? Os pilotos de caça prestam continência antes da decolagem como uma forma de respeito à equipe de solo, que trabalhou pesado para preparar a aeronave para o voo. É basicamente um gesto de agradecimento pela equipe que abasteceu o jato, realizou verificações de manutenção e garantiu que a aeronave estivesse pronta e segura para voar. Ao prestar continência, o piloto está agradecendo aqueles que ajudaram a tornar a missão possível. Também é visto como uma forma de atrair boa sorte para o voo. Mesmo com todo o avanço da tecnologia, a continência permanece como um ritual importante que ajuda a fortalecer os laços entre o piloto e a equipe. O gesto de prestar a continência faz lembrar a todos o objetivo compartilhado de retornar em segurança da missão. Se você quer aprender como ganhar dinheiro pelo YouTube, clica no primeiro link do comentário fixado. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva aqui no canal para ajudar meu trabalho.